Bem, muito bom dia, Kirani, Garopaba, SC Notícias. Neste sábado, 15 de maio, são agora exatamente 6 horas 37 minutos de uma manhã linda. Hoje teremos aqui em Garopaba um lindo dia de sol. O dia promete ser um dia bastante quente. Neste momento nós temos 14 graus, isso mesmo, 14 graus neste momento aqui em Garopaba. Mas hoje o dia promete ser quente porque nós vamos ter um dia de céu aberto, né? Céu aberto, sem possibilidades de chuva aqui em Garopaba. A novidade em Garopaba hoje, né, em toda a região litorânea, é que hoje começa a pesca da tainha para as embarcações a motores. A gente vê aqui, ó, as embarcações a motores, todas elas foram para o mar, as embarcações que vão para a pesca da tainha, né, foram para o mar e agora vamos ficar na expectativa, né, lá por 10 horas, meio-dia, mais ou menos, começam a vir informações, né? Porque via rádio, via telefone aí o pessoal vai falando, né? Se encontrou algum cardume, se cercou ou não. Então essa é a nossa Garopaba aí, né? Nós vamos ficar no plantão durante todo o dia com essa expectativa de trazer informações para vocês. E hoje, se tivermos as embarcações a motores, se elas pescarem, trouxerem tainhas no final da tarde, porque daí eles chegam do meio da tarde em diante. Normalmente é mais no final da tarde, pela distância que eles acham o peixe, né? Eventualmente chegam mais cedo. Aí sim eu vou mostrar para vocês os peixes dessas embarcações. Mas também, claro, estarei mostrando, se acontecer também algum arrastão, estarei mostrando aqui para vocês também, aqui no nosso canal. Tá certo? Gratidão a todos vocês, quero desejar a todos vocês aí um dia maravilhoso juntamente com seus familiares. Fique ligado aqui no Garopaba SC Notícias, aqui a gente traz informações. Abraço!